but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the noon. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of Shame. I wish I knew. Gente, bom dia. Olha só a hora que é. E a neblina coberta ainda tudo aqui. Já é 7h29. E olha só a neblina. Olha até pra baixo. Coloquei até as periquitas aqui porque tá muito frio, gente, noite. Mas a paz de Deus com todos, né? Olha só, gente. É, as coisas vão mudando, a estação vem mudando, só que ainda estamos no outono, né? Micro-ondas ali, tava esquentando um pãozinho da neném. Enfim, segundona. Da neném pra escola. Dá até dó de acordar os bichinhos, gente. O friozinho que tá aqui. Ai. Mas é isso. Demorar não, porque daqui a pouco eu vou ter que sair as carreiras, né? O Thiago saiu pra trabalhar mais cedo. Eu não gravei pra vocês, porque quando ele sai, é na correria também, né? Então, sempre começo a gravar assim, já preparando o cafezinho da manhã da Kenzie, né? Quando eu vou gravar o vlog do dia. E eu ainda tô um pouco rouca, gente. Meu Deus, esse rouquidão parece que não vai me deixar, né? Mas enfim, faz parte. Agora eu vou acordar a Kenzie, né? Troquei ali de bolsinha dela, porque toda semana ela quer ir com uma bolsa diferente. Ela tem três bolsas, né? Uma de coelhinho, a da Minnie. E essa daqui que é da Elsa, né? Da Frozen, ó. Da Anna. E esse aqui é a capinha de chuva dela, gente. Não tá, assim, chovendo, mas tá marcando chuva pra semana inteira. Então eu vou pôr a capinha de chuva embaixo, assim, do carrinho. Vou levar guarda-chuva também, né? Logo, logo, Deus ajude, eu melhoro essa bosta. Mas agora eu vou acordar a Kenzie. Vou trocar ela. Enquanto ela toma o café da manhã, eu vou arrumar o cabelinho dela. E vou punhar o saco, gente, pro padeiro passar e me deixar pão. Esses dias eu pus, deixei o papel lá escrito. Até falei pro Thiago, será que ele não entendeu minha letra ou porque não tinha? Porque tem os nomes dos pães específicos, sabe, que a gente quer. Aí eu escrevo no papel, ó. Bom dia, quero pão, papo seco, 2 euros. Então eu vou pegar aqui as moedinhas. A moedinha tá aqui. E vou pôr 2 euros. Vamos ali pendurar. Olha, gente. Tá chovendo. Tá chovendo, gente. Eu achei que era só neblina. Mas não é. É sereno de chuva. Ai, Deus. Vou deixar aqui, gente, ó. Tem um vizinho ali saindo. Vou deixar bem aqui. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the noon. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of Shame. I wish I knew how much I miss. Screw.
Gente, tá prontinha a minha princesa, de barriguinha cheia, dentinho escovado. O penteadinho dela, gente, ontem à noite nós fomos congregar e aí eu tinha feito trancinhas. E hoje praticamente eu não tinha desmanchado quase nada. Não tá assim muito direitinho, não. Não sei se tem impressão, meu parece que tá meio torto. Mas hoje eu refiz de novo a cena assim e deixei o mesmo penteadinho, ó, o cabelinho solto, porque hoje não tá calor, né, gente? Pelo visto vai ser o dia todo assim, ó. Tá chuvoso ainda lá fora. Kesmin ainda tá na cama, tadinha. Vou pegar ela com cobertor e tudo, só pôr no carrinho. E hoje a Kenzinha vai de Bibi, gente. É, mas já pegou, já. Aí o nome dela aqui, gente, é o Kenzie, que é a Bia que tinha bordado desde o ano passado, que ela estudou só uma semana. E por baixo nela tá com o lookzinho lá da Shein, que é a calça. E a blusinha, gente, é branquinha. E atrás tem florzinha. Deixa eu mostrar aqui. Vocês viram na hora que ela tava tomando café também, né? Depois a mãe mostra. Aí atrás tem florzinha, gente, ó. Achei bonitinho. E ela tava ansiosa, gente, pra vestir essa bota quando chovesse, né? Até a meia que ela tá é da Shein, gente. A meia, a bota, enfim, o look todo da Shein. Menos o Bibi, né, que é da escola. Mas olha que princesa da mãe. Deixa eu pegar a bolsa pra ela pôr nas costas. Vou pegar essa capinha de chuva. Isso, mamãe trocou hoje a sua bolsa. É, mãe, colocou seu nome aqui, ó, que é pra não perder. Vai, coloca aqui, papai. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, já pediu, ó, que eu coloquei a capa nela, porque não vai sair ele fora, né? Tá chovendo e não tem como, pra não pegar nenhum pingo de chuva, eu coloquei a capinha, né? Ela vai dentro do carrinho, mas é melhor pôr aí essa capinha de chuva, ela cobre a bolsa, cobre tudo, gente, ó. Eu tô bem carinho, querida. E lá vamos nós, minha gente. Lá vamos nós, no sereno, graças a Deus, tá só sereno. Olha aqui, ó, azul, linda, amarela. Nossa, ó, coloquei aqui o guarda-chuva. Esse guarda-chuva é enorme, gente. Ele é velhinho, mas é enorme, ó. Coloquei a bolsa da Kenzie ali. Ela tá com a capinha de chuva dela, bota. E a Kesminha tá lá dentro. Né? E vamos nós. Bem rápido, depressa, porque... Ai, já é quase 8h15. Vamos lá. Prontinho, gente. Foi-se embora, minha princesa, pra escolinha. Eu tô aqui voltando, né? Neném, tirei a capinha de chuva da Kenzie, ó. Deixei ali. Tava bem molhada, gente. Ainda bem que eu pus a capinha de chuva. Ainda bem que a Bia deu essa capinha de chuva. Porque eu tive que pôr ela ali na frente, ó. Porque esse carrinho é diferente do outro, né? Gente, a Kesma dormiu. Tudo que eu queria era deitar agora e dormir também. Mas minha barriga tá roncando de fome. E eu agora vou comer um pão. Que não almoço, né? Porque eu não tomei. De manhã eu não tomo nada. Fico literalmente em jejum. Até levar a 15 lá, né? E já tá aqui as coisinhas dela. O leitinho ela não tomou tudo. E enfim, gente, é isso. Vou fazer um ovo frito com pão. E eu deixei o saco. E o padeiro não me deixou o pão. Então eu vou ter que comer do pão integral. Esse pão aqui, ó. E eu não gosto desse pão, gente. Não gosto de pão integral. É difícil gostar de coisa integral, sério. Não sou nada fitness, né? Gente, mas esse aqui, ó. Meu sanduichinho. Coloco bastante alface, porque eu amo, gente, ó. Coloquei queijo, fiambre e ovo frito, né? Alface. E eu coloco um molho que tem ali, gente, que a gente come com batata, que a gente compra no mercado, que eu amo. E fiz pãozinho integral, não gosto muito, mas é o que temos. E graças a Deus por isso, né? Que nunca falte em nossas mesas o alimento. E fiz aqui o suquinho de limão, gente, ó. Fiz uma limonada porque eu amo tomar suco de manhã. Agora ficou bem melhor, né? Tomar café aqui olhando pra vista. Gente, vamos lá agora cuidar da nossa bagunça, né? Vamos arrumar a casa aí comigo, mulherada, bora? Dei de nada, né? Depois que eu tomei café da manhã, um pequeno almoço, a Kesma resmungou, fui lá, dei mamar pra ela, agora ela tá lá no sofá, ó, tomando suco, gente, porque essa mocinha não gosta de comer nada assim de manhã, ela tá naquela fase de não querer comer muito, sabe? Pois é, tem hora que ela quer e tem hora que ela não quer. Então, quando ela acorda, geralmente eu faço um chazinho pra ela, de hortelã, ou eu dou um suquinho, né? Ontem eu tinha gravado um vídeo e decidi não postar. Vou falar pra vocês depois, né, que vocês já viram aí no título também, o porquê que eu não postei esse vídeo ontem. Gente, olha a situação que tá a casa. Ai, uma baguncinha só, ó. O Fogadinho tá ali assistindo desenho.
Que hoje tá assim chuvoso, né, gente? Ela não quer ficar brincando pra lá e pra cá. Aí eu vou deixar ela assistir um pouquinho de tela. Enquanto ela bebe o suquinho dela, né? Assistir um pouquinho de desenho. Enquanto eu arrumo a bagunça também. Ó, tá assim a situação aqui, gente, ó. Ontem eu não lavei louça. Até que não tem muito, né? Meu celular tá dando bateria baixa. Mas enquanto carrega, eu vou gravando, né, pra vocês. E aqui na cozinha, né? Essas coisas que ainda tá meio úmida, que eu estendi ontem. Então não tá 100% seca, mas quando tiver seca, eu retiro e dobro. Aí ali a bandeja de carne que a gente... Quer dizer, a bandeja do forno, né? Que a gente assou carne, deixei com água pra amolecer. E pronto, gente, é isso. É a bagunça do final de semana que a gente não faz muita coisa. Quer dizer, eu não faço, né? Porque o domingo é o domingo que eu tenho pra aproveitar, que o Thiago tá em casa, pra gente ficar todo mundo junto, assistir alguma coisa, alguma série, um filme... Gente, atualizando vocês aqui, faxinando, né, e tá só gravando aí, mas enfim, eu parei aqui, né, catei todos os brinquedos ali do chão, a Kesminha tava brincando, tá, gente, ela voltou pra ali agora, mas ela tava brincando aqui, e o meu pé aqui ajudando eu a limpar, ela não tá só na tela não, tá, e tá chuva, chuva, chuva que não para, gente, pô, vou recolher essa blusa ali do Thiago, essas roupas ali, e enfim, eu dei uma pausa pra poder fazer uma sopinha pra ela, né, agora... É uma e pouquinho. Aí eu fiz uma sopinha aqui, ó. Bem boazinha de legumes com um macarrãozinho que ela gosta. E, enfim, agora, gente, eu vou limpar o chão. Porque minha vassoura molhou. Olha lá, a vassoura lá. E minha mopa quebrou, gente. Tá lá o azul lá, aquele cabo azul. A mopa quebrou. Eu tava limpando e simplesmente quebrou. Aí eu vou fazer o quê? Vou ter que fazer um pano de chão agora, né? E eu tava olhando. Eu peguei o rodinho aqui, ó. Que esse rodo também. Ai, meu Deus, tem que comprar, viu? Um rodo. Esse rodo é minúsculo. E ele fica escapando do cabo. Ei, para jogar as coisas no chão, mulher. Onde que eu fiz, gente? Tinha mostrado lá no Insta, né? Peguei uma samambaia e coloquei aqui dentro pra trazer um pouquinho da natureza, um pouquinho de verde aqui dentro de casa, né? Que eu amo, né? Gente, prontinho. Cozinha limpa. Marquise lá também tá limpa, ó. Eu falo outra cozinha, mas eu tô acostumando a chamar isso aqui de marquise, porque a Bia falou que o nome disso aqui é marquise, né? Limpei o chão aqui, ali também tá limpinho, né? E eu tô aqui com a sopinha da Kesma pra dar pra ela, gente, ó. Essa sopinha com esse macarrãozinho que parece arroz, tem brócolis, tem cenoura, couve-flor e ervilha. E aí lá na varanda, não vou nem fazer nada, porque se chuva, né, gente, tem nem como limpar. Mas enfim, aqui tá tudo limpinho, ó. E depois, quando a louça escorrer, eu guardo. Ai, que paz. Agora só falta outra metade da casa. Olha só. Tudo bem limpinho.
gente, eu vou mostrar aqui pra vocês aqui agora alguns recebidos da Shein, né? Os últimos recebidos. Chegou bastante coisinha. Recebido pago, tá, gente? Enfim, começar aqui pela meinha que a Kesma já abriu, que veio bastante desses pares de meinha, né? Eu pedi, ó, veio 5. Esse daqui é branquinho e elas têm um lacinho, gente. Eu acho coisa mais linda. Fica meia canelinha, né? Ó, esse daqui é rosinha, gente, ó. Né, fia? Né? Cadê o pincel? Mostra o pincel da mãe. Bonitinho. Ó, gente, também pedimos esse chapéu aqui, ó, pro Thiago trabalhar. Ó, tem aqui pra regular, né? Pra ficar justo no pescoço, por debaixo a rendinha. Chapéu, gente, pra ele trabalhar. Né? Um pincelzinho, gente, que eu também tava precisando, ó. Pra poder... Isso. Um pincel pra poder passar o pó, né? Que eu tenho pó ali. E às vezes, assim, quando eu passo a base, eu vou selar com o pó. E eu tenho que passar com a esponjinha. Que vem num pacotinho diferente, ó. Ai, amo a bagunça, né? Esse daqui, gente, ele é bem grandinho, ó. É pra 15, né? Coisinhas de unha aqui, ó. Olha só. Lixa, né? Olha que bonitinho. Essa brilhosinha. Essa daqui de florzinha, ó. Pra lixar a unha, né? Aí esse aqui que é pra colocar os dedos quando estiver passando... Eu não sou de passar esmalte colorido na unha, mas quando eu puder eu quero comprar aquele que é incolor, sabe? Uma base mesmo, só passar na unha assim. E aí veio duas dessa escovinha. Uma maiorzinha que já tá lá no banheiro pra escovar o pé. Essa daqui acho que é de escovar a unha da mão, né? Bem pequenininha. E aí veio uma lixinha pequenininha também. Opa! Ó, veio essa aqui de coelhinho. É pequenininha, achei bem bonitinha. É de coelhinho. E veio esses dois negocinhos aqui, que eu não sei muita funcionalidade, mas eu descubro. Ó, tem esse daqui. Eu não sei pra que serve muito isso, mas eu acho que quando tá pintando a unha, pra tirar assim os cantinhos. Acho que é pra isso, gente, não sei. E aí esse daqui, ó, que é um tirador de cutícula. Ó, esse tem a pontinha assim. Eu nunca tinha visto, nunca usei desse jeito, na verdade. Mas também esses parzinhos de meia aqui, gente, ó. Veio 5. Olha, filha, mais meia. Uau, hoje já apoiei na Kens pra ir pra escola. Ó, tem 1, 2, 3, 4. Aí, 5 com que ela foi. Ó, tem esse assim. Esse coraçãozinho assim. É tudo de coraçãozinho, só muda o jeitinho. Muito fofo, gente. Olha que linda, meu amor. Isso aqui é pra Kesma, gente, ó. É tipo corta-vento, né? Ela não é de tecido, é tipo uma loninha. Essa calça é pra quem, gente? Pra escola, olha que bonitinha. Tem detalhezinho de gatinho. E aí tem... Ela é bem fofinha, bem peludinha. Acabou de saia. Ó. Coisa mais fofa. É, Fia, olha que coisa mais fofa, gente. Ai, achei tão fofo. Olha os detalhes aqui na manga peludinho. E também é de coelhinho, olha, filha. Olha aqui. E tem a calça, gente. Ó, eu amo conjunto assim, pra mandar ela pra escola. Ainda mais que tá chegando os diazinhos mais frio, né? Aqui também tem o detalhezinho peludinho, gente. Gente, eu vou tentar falar baixo pra Kesmer não acordar, viu? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês os últimos... As últimas coisinhas, que ela começou a enjoar demais, eu tive que parar por ela pra dormir. E agora eu vou mostrar as últimas coisinhas aqui pra vocês, as últimas pecinhas. Ó, veio esse aqui, olha que bonitinho, gente. Ele é estilo assim, longo, é da LOL também, olha. Aí pra ficar tipo um vestidinho, sabe? Pra usar com legzinha por debaixo, pra 15, né? Eu vou dobrando aqui, que eu vou guardar. E eu tô terminando já, tava ali arrumando o quarto enquanto ela tá dormindo, eu tava arrumando a cama, que eu não tinha arrumado ainda de manhã, né? Que ela ficou dormindo depois que eu voltei. E veio esse conjuntinho aqui também, gente, ó. Olha que bonitinho, muito fofinho. Com essa shortinho aqui, olha que lindinho, gente. Ai, eu amei esse conjuntinho, sério, eu amei. E aí veio esse aqui pra Kesminha, gente, ó. Pedi esse pra Kesma, olha que bonitinho. Um capuzinho de unicórnio. Ai, muito fofinho. Por dentro, gente, ó. Bem fofinho. Vou mostrar pra vocês. O vestido que eu amei, amei, amei. Só que ele é um pouco transparente. Mas não tem problema, porque eu já resolvi. Tenho ali um shortinho de pôr por debaixo, que ele é tipo cor da pele mesmo, sabe? De usar por debaixo de saia. O dia que eu for vestir ele, eu mostro pra vocês. Ó, olha que lindo, gente, esse vestido. Olha que coisa mais linda. Olha essa manga dele, fica tipo solta. Thank you.
Gente, terminei. Quase 5 horas da tarde já. Já é 4h40 praticamente. Daqui a pouco eu tenho que buscar 15 já. Tá ali a bacia ali com algumas roupas sujas pra me levar lá pra lavanderia, né? Que tem roupa lá pra me pegar também. E o carrinho de bebê eu tenho que descer, tá ali. Mas enfim, terminei de limpar, gente. Aqui no corredor também. Fui limpando com dificuldade, com aquele pano e roto escapando, mas deu certo. O banheiro tá limpinho, graças a Deus. Tudo certo, gente. Aqui na cozinha, depois é só guardar a louça, né? Que eu também vou guardar agora, vou guardar depois. Porque eu sou filha de Deus, né, gente? Tem que sentar e comer alguma coisa, né? Já que eu não almocei hoje. Vou fazer logo janta. Mas já tinha tirado aqui, ó. O peito de frango pra fazer um estrogonofe. Ó. Tá ali descongelando. Acho que já tá bom. Mãe! Tá? Oi. Só que as minhas, né? Que almoçou, que eu fiz sopinha pra ela. E vamos lá esperar a mana. Dei banho na Kesma, gente. Rapidinho, só joguei uma aguinha mesmo. Passei um sabonetinho assim, bem rapidão, sabe? E olha o tempão de chuva. E agora eu tô indo lá buscar a mana. Lá, Kesminha. Minha mamãe. Linda. Gente, eu tinha feito um vídeo. Vou ir aqui bem devagarinho, que eu já tô aqui perto do ponto. Vou falar um pouquinho com vocês, né? Eu tinha feito um vídeo, né, fazendo um pavê e fazendo um desabafo sobre alguns comentários ruins que eu tinha recebido no vídeo da conquista, sabe, do meu monitor. E eu recebi, tipo, muito comentário ruim. E aí tinha feito um vídeo desabafando e tal. Só que depois, na verdade ontem, que eu fui na igreja e tal, e durante a palavra... Deus pôs no meu coração que não era pra mim postar esse vídeo. Peraí que lá vem uma pessoa, eu fico com vergonha. Cheguei aqui agora, a gente sentei aqui, ó. Esperar a Kenzinha. Agora é 5h20, aí o ônibus só vem depois das 5h30, né? Mas eu sempre saio lá de casa pra vir caminhando assim, devagar, né? Porque de manhã eu já tenho que sair na correria, então quando chega de tardezinha assim, aí vem devagarinho. A mocinha tá aqui, pezinha, né, mamãe? Gente, enfim, como eu tava dizendo pra vocês... Eu ia postar um vídeo de desabafo e tal, porque esses vídeos, assim, costumam até atrair muita atenção por conta que, né, as pessoas gostam de ver sobre por que você tá se lamentando, né? E assim, gente, como eu tava dizendo pra vocês, Deus pôs no meu coração que não era pra eu postar vídeos assim, sabe? Meu cá? Meu cá? Então, assim, ao invés de responder as críticas, eu simplesmente vou orar por essas pessoas... Né, que Deus abençoe a vida delas, né? Porque muitas das vezes as pessoas criticam vendo a felicidade do próximo porque ela tá infeliz. E essa pessoa precisa de oração, né? Porque Deus é amor e Ele nos ensina a amar o próximo. E eu não vou ficar debatendo crítica, sabe? Cada um tem uma opinião e eu respeito a opinião do próximo. Seria bom se cada um fizesse isso. Mas eu sei que uma pessoa, quando ela não tá feliz, que ela vê outro feliz, ela se incomoda, né? Então, por isso surgem as críticas, né? Ver defeito onde não tem, que nem eu deixei aí na capa e o comentário de uma pessoa, porque veio a calhar, né? Porque hoje eu vim trazer vlog de faxinando a casa, né? Aqui do dia. E aí, por isso eu deixei isso aí, porque a pessoa assiste meus conteúdos, mas sempre deixa um comentário de crítica. Seja o que for que eu venho trazer aqui em vídeos, essa pessoa sempre vem criticar. Então eu vou orar por você, viu? Não vou falar nome, é claro que eu não vou fazer isso. Nem devo e também não quero. Mas se você estiver me assistindo, eu vou orar por você, tá bom? Pra que Deus tire do seu coração tudo aquilo que é de ruim, se for da vontade dele, né? Pra que você seja feliz. Porque as pessoas felizes, elas ficam felizes com a conquista do próximo, sabe? As pessoas que amam a Deus de todo o coração, que tem Deus no coração, fica feliz com as realizações dos sonhos do próximo, né?
Independente o jeito da pessoa ser, porque ninguém é igual um ao outro, ninguém é obrigado a ser igual aos outros, a fazerem o que os outros fazem. Não influencio ninguém a fazer o que eu faço, a levar a vida que eu levo. Eu compartilho aqui momentos da minha vida, sim, a realidade, morando fora, de imigrante, tudo aqui em Portugal, né? Compartilho minha realidade. Exponho aqui, então vou estar sujeita sempre a críticas, a elogios, né? Eu me senti muito feliz ontem, sabe? Quando Deus me corrigiu no meu coração, pra mim não fazer essas coisas de ficar debatendo crítica, de ficar respondendo, ele fazendo alguma coisa que te desagrade. Ore por essa pessoa. Não debata, não argumente que a pessoa esteja errada ou não, pra não provocar a ira, né? Porque isso também é pecado. A ira é pecado. Vivendo e aprendendo, somos vaso, né, na mão de Deus, que é nosso oleiro, e temos de nos permitir a ser moldado por Deus, né? Se permita ser um vaso na mão do oleiro, porque Deus, ele nos corrige com amor, né? Você se sente feliz em saber que você errou, mas que você vai fazer diferente, né? Orar para que Deus possa fazer uma obra na vida dessas pessoas, né? E que elas se permitem, né, a ser moldadas na mão de Deus. A volta de Jesus Cristo está próxima, gente. Tem acontecido tanta coisa no mundo sem explicação. Coisas maldosas, né? As guerras e tudo, gente. Que estamos aqui na Terra não é para a vida inteira, né? É a salvação para cada um de nós. Mas existe o livre-arbítrio, né? Que muitas das vezes, pelos seus atos, pelas suas escolhas do mundo, da carne, você acaba perdendo a tua salvação. E eu não quero perder minha salvação, gente. Eu quero, depois dessa vida aqui na Terra, que daqui a gente não leva nada, graças a Deus eu tô tendo a oportunidade de realizar muitos sonhos, de simplesmente poder comer fora, essas coisas simples, sabe? Desde as coisas que eu posso comprar um monitor dos meus sonhos, montar o computador. E não, gente, eu não tenho sonho de montar só um computador. Teve até uma pessoa que comentou que, como mãe, isso não é, é futilidade, é um sonho fútil, né? Que eu não tô pensando no futuro das minhas filhas. Gente, o futuro, tanto meu quanto das minhas filhas, pertence a Deus. Ele sabe o amanhã, eu não sei de nada. Eu vou conquistando, sim, os meus sonhos, porque não é porque eu sou mãe que eu vou simplesmente esquecer o que eu quero conquistar e pensar só nas minhas filhas. Eu também tenho uma vida. E pra mim realizar os sonhos delas, eu também tenho que estar feliz com os meus sonhos, né? Pra não ficar igual as pessoas que de repente vê os outros realizando o sonho e ofuscou o próprio sonho. Eita! E que ofuscou o próprio sonho pra fazer o de outra pessoa, seja do filho, seja do marido, entendeu? Eu vou orar, que é o melhor que a gente faz, né? Então é isso. Amém, Jesus Cristo. Serve a Deus de todo o seu coração, que o nosso único defensor é Jesus Cristo, e ele nos vale assim em todas as áreas da nossa vida. Permita-se ser moldados na mão de Deus, e você vai ver que a sua vida assim vai melhorar muito. Vai ver a transformação acontecer, e a gente sente uma felicidade imensa quando a gente serve a Deus. Mamãe, lá tem escorrega. Que legal. Gente, também pra casa de volta. Kenzinha tá ali, né, mamãe? E ela já chega. Eita, que isso? E ela chega e já pega a lancheirinha dela. É o cachorro. Essa vai cair, olha só, gente. Essa menina em pé. Comeu tudo já? Dá aí pra mãe pôr aqui. Deixa eu travar aqui. Vou botar aqui embaixo. É o cachorro, sim. Sim. Ei, segura, senão você vai cair. E Kenzinha vem contando o que ela comeu, o que ela fez na escola. Ah, ainda bem que não choveu, gente, porque eu, cabeçudo, esqueci o guarda-chuva. Tô aqui com tudo pronto pra poder fazer nosso bolinho de chuva. Meu Deus do céu, que descabelada que eu tô, Senhor. Dá uma enrolada nesse cabelo aqui pra evitar de cair no bolinho. Pegou chuva hoje no meu cabelo, gente, por isso tá arrepiado assim.
Gente, ficou tão bom. Sério, vocês não tem noção do quanto ficou bom. Ficou assim meio moreninho, gente, ó. Alguns, por conta que a Kesmer tava ali no meu pé chorando. Aí eu tinha que pegar ela. Aí ficou assim meio moreninho. Mas ficou na coloração ótima, gente, ó. Não ficou muito não escuro. Ai, meu Deus, essa tosse. Enfim, gente, ficou pronto meu bolinho de chuva. Ai, que delícia. Olha, agora eu tô aqui esquentando água pra poder fazer o chamate. Ó, gente, é bem prático, né? Esse chamate, vem deixar acesinho, né? Já vou deixar um aqui pro Thiago também. Você quer mais bolinho? Cadê o chinelo no pé? Vai pegar o croque. Se não ficar brigando, toda hora tem que estar falando pra pôr o chinelo no pé. Ó, gente, que delícia que ficou. Bem sequinho, tá? Bem sequinho por dentro, ó. Olha só como fica sequinho, gente. Esse bolinho são molinho. É, bem molinho. Então, o truque, gente, do bolinho de chuva é pôr um pouquinho de maisena. Uma colherzinha de maisena que você põe, fica bem sequinho. Toma! Já é outro dia, mas eu vou finalizar aqui esse vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. É, logo já vou começar outro. Gente, hoje é outro dia e hoje tá literalmente chovendo o dia inteiro. Literalmente mesmo. Mas enfim, foi esse o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Espero que eu consegui deixar alguma mensagem boa nesse vídeo aí pra vocês. Fiquem com Deus. Deus abençoe todos. Um beijo no coração. E até o próximo vídeo. Tchau.